Nós agora invitamos para formar parte de plano de manejo que não que vem executando, etc. O qual nós sabemos que nos pontos na riba papel, de qual nós queremos apontar de atenção para a próxima governação. Que é o ponto que o ABV abine com ele? Me saco naturalmente, o ABV não está mais contente com o manejo para o que está seguro e cuido médico. Está correto, nós está sali for ABV um sindicato que representa a trabalhadora de salubridade e nós temos visto lamentavelmente os últimos 4 anos muito não horas sem a salubridade, mas tanto riba parte de esporte, pero banwak futuro ao aqui, então o qual nós apone bom claro na mente presta que nós está querer que me seja diálogo social mais ligeiro possível para nós poder papir o futuro de manejo de terreno salubridade. O governo que vem com o roupa e câmbio, não? Roupa e culpa não de trabalho. E em plano está grande, pronto, a lubida, nosso isso chiquito. E se você notar uma boa linha de manejo de terreno de salubridade, a roupa e custo não está bem bom. Então, esse é um primeiro ponto, não? Besides o fundo de pensão, nós queremos salubridade, o mês vira um ponto número 2 para um diálogo social. Aqui que é a preocupação mais grande que você tem, e você tem um reto do hospital novo para mim também. Nós todos sabemos que, minimamente, às vezes, é bem com roupa e restrição. Hoje em dia, como assegurado, você paga para o cuido. Lamentavelmente, pagando o aqui, você vai ter menos cuido que o qual você tinha antes. É dizer, que você paga, mas a roupa e custo não está nota incorporada de paquete de AZV. Consequentemente, a aqui bota haia especialista haia profissional daia solo salário, tá tanto paciente nova para dia, dos that's it. Que bota haia paciente tem lista de espera, ou bota vai doctor bota nota haia porta turno mesmo dia, para chega na dono de circo, eu tenho que passar em caminho para mim, que eu vejo, para a orba que chega, caminho, eu tenho que chegar mesmo, e eu estou quase morto, ou se eu estou morto, acaba no modo de vista. Então, esse é um problema cardinal que nós temos aqui. Na, muito canamento para eu chegar, lograr o qual eu quero. Então, esse é também um problema para o paciente na Aruba. E outro problema que nós temos no hospital também, nós temos o único hospital que temos. Nós estamos papiando anos de renovação e expansão. O hospital está chiquito e demanda está grande, a população cresce, mas nada não vai receber terreno. Agora, aqui para Colombo, está tendo especulação que o custo do hospital novo vai estar mais alto que a próxima está. Como nós vamos dizer com ele? Então, nós queremos ser um ponto que nós temos que trazer. Sem conta, nós como sindicato, nosso contrato coletivo está vencendo outro ano. Então, nós vamos bem negociando e nós vamos enunciar, nós vamos todo por todo, para abrir o tempo que nós estamos como trabalhadora de salubridade, mas é reconhecimento para o trabalho que nós estamos exercendo. Nós estamos understaffed, nós estamos trabalhadores e então nós estamos agora reconhecendo a maneira de ser.